E aí, será que o estileto é para você? Aqui na Paris, o estileto ganhou os nossos corações e o das nossas alunas. Isso porque o estileto é muito mais que uma dança com salto alto. O estileto é empoderamento, confiança, performance, autoestima e um monte de outras coisas que fazem esse estilo ser tão procurado. E se você ainda não dança, quando vê uma das nossas coreografias, pode pensar: ah, será que isso é para mim? Mas agora eu vou te ajudar a descobrir se esse estilo tão bonito e ousado é realmente para você. Então, vamos lá! Se você gosta de músicas com uma pegada mais pop, sensual, com movimentos que valorizam a beleza do corpo, se você quer trabalhar a sua autoestima, melhorar sua confiança e ainda aprender a andar como ninguém em um salto alto, então o estileto realmente é para você. Agora, se você prefere músicas mais calmas, com movimentos mais lentos e suaves, ou se gosta dos bons e velhos clássicos da dança, então nós temos outras modalidades que são perfeitas para o seu estilo. Mas lembrando, nada impede você de começar no estileto e tentar o balé, ou começar no balé e tentar o jazz funk, por que não? Quando o assunto é dança, o céu é o limite e não há nada que a gente não possa fazer. O importante é fazer aquilo que a gente gosta e que nos faz sentir bem. Se você ainda está na dúvida de qual modalidade fazer, entre no nosso canal do YouTube e assista as dezenas de vídeos de aulas e coreografias de todos os tipos que temos lá. Veja qual você mais se identifica e venha para Paris viver esse sonho de dançar com a gente.